É, só tá de rubro negro. É, né? De rubro negro, vai, vai, vai. Rubro negro! Vai dar o título da Copa do Brasil para o Santa Cruz. Ei, agora tem três. Agora tem três. Tem três, pra gravar. Tem três, depois não. Vai jogar na internet. Fica cantando. Aí canta de novo que vai pra internet. A música do Canto Sujo, vamos embora. Vai lá. Eu estou aqui. Não, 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 não,